the apocalypse. Sou herói desta canção e a princesa vou resgatar do terrível vilão. Para encontrar o castelo eu já tenho a receita. Eu sei que numa missão preciso sempre seguir à direita. Vejo um caminho mais alto, mas nada vai me impedir. Estou saltos de 5 metros e não me machuca cair. Que caminho tranquilo, quase não há perigo. Mas só porque falei à frente vejo um inimigo. Vejo duas serpentes, mas eu sigo lutando. Só acho muita covardia me atacar em bando. Lutar com as serpentes é algo que me preocupo. Ainda mais se combinarem de me atacar em grupo. As serpentes me atacam, isso me deixa confuso. Se bem que elas vivem aqui e eu é que sou um intruso. Vejo uma estátua, parece ser armadilha. Terei que usar meu escudo se quiser seguir minha trilha. Ela soltou uma flecha, só pode ser feitiçaria. Até onde sei, as cobras não estudaram engenharia. A placa mostra uma seta e não informa nada mais. Queria ver no verso, mas não dá pra olhar atrás. Depois de tantas serpentes, eu já não tenho certeza se minha missão é bolas ou se é encontrar a princesa. Já dizia o velho sábio que sabia lutar. Não importa o quanto se bate, mas o quanto se pode aguentar. Sou um bravo guerreiro, mas por mais que eu tente, eu sempre me machuco quando encosto em uma serpente. Ou isto desafia as leis da gravidade?
como se não bastasse, vejo que está mais além. Outra plataforma que voa, mas esta se move também. Eu estou delirando, isso é uma nota musical. Vou guardá-la comigo, é meio estranho, mas é legal. Encontrarei segredos e baús por onde eu vou. Enrodei a serpente e arranquei o seu couro. Só não entendi porque ela comprou uma moeda de ouro. Mesmo que eu pule bem alto, tenho minhas limitações. Seguir esse caminho foi a pior das decisões. Sobre a plataforma, com muito cuidado me movo. Se der um passo em falso, terei que fazer o caminho de novo. Já dizia o velho sábio que sabia lutar. Não importa o quanto se bate, mas o quanto se pode aguentar. Maldito estado de cobra. Pra passar desta armadilha, minha atenção se redobra. E sempre à direita é quase como um vício. Por isso vou pular mesmo sem ver se é um precipício. Confuso, não sei quanto tempo passou. Foi só piscar os olhos que tudo mudou. Sei que coisas estranhas ocorrem nesta cruzada, mas não estava esperando esse céu mudar do nada. Mesmo mudando o ambiente, eu vou seguir em frente e dar de cara com outra serpente. Logo nessa aventura, é certo pressupor que os inimigos ficam mais fortes quando mudam de cor. Essa queda é bem alta, não posso mais voltar atrás. Se eu tiver esquecido, algo vai ser tarde demais. Força e coragem ecoam dentro de mim. Embora em frente perigos, vou lutar até o fim. Nossa, um artefato! Parece uma obra-prima, é só pulação e ele que te arremessa pra cima. A jornada é penosa, faz eu me sentir mal. Ainda uso roupas pesadas nesse calor infernal. Mesmo com dificuldades, não perco a compostura. Mas essa mola me arremessando me deixou com tontura. Eu vou entrar sem medo nesta gruta. Se houver perigo, não vou fugir da luta. Serpentes que deixam itens por mero capricho. Que estranha a dieta desses bichos. Eu fui pela esquerda, não sei se as regras permitem, mas valeu a pena, pois eu encontrei um item. Já aprendi como a mola funciona. Pulo em cima dela e ela me impulsiona. Vejo blocos que voam, já não é mais novidade.
Esse é um desrespeito às leis da gravidade. Nuvem, serpente, espada e coração. Junto coisas avulsas pra rimar numa canção. Pra que servem essas placas? Eu já não aguento mais. Não informam nada, elas são todas iguais. Uma bola de fogo encontrei. Como não incinerou o baú, eu não sei. E já que não me queimou também, vou guardá-la pra atacar alguém. Quem deixou a bola de fogo ali eu não sei, mas esse poder eu carregarei. Eu sou muito esperto e resolvi a charada. Só não sei como o fogo fez a fonte descer do nada. Uso a bola de fogo, uma estratégia perfeita. Se encontrar outro inimigo, vou me pedir a receita. Veneno, minha espada é a cura. Nada vai me deter nesta aventura. Num piscar de olhos o mundo pode mudar, mas como nunca pisco, nada vai se alterar. Aprendi com a vida que numa batalha só vence quem junta muita coragem com a vida. Sempre que penso nas coisas que me vêm à frente, respiro bem fundo e foco aqui no presente. Tenho um dever e preciso cumprir minha meta, mas paro tudo quando vejo uma passagem secreta. Se consigo escuro, eu posso morrer aqui dentro, mas nem ligo pra isso, quero mesmo é viver o momento. E cada verso que canto há rimas e emoção. E agora há mais uma nota na minha canção. Sou bem valente, pra mim nada é muito difícil, mas ainda bem que não tem mais nenhum precipício. Podem passar dias frios ou podem passar dias quentes, eu irei atrás da princesa sempre com unhas e dentes. Estou exausto, tá difícil continuar. Se eu levar um golpe, sinto que vou desmaiar. Quando eu fico sem forças, preciso ter atenção. Senão não conseguirei vencer minha missão.
deu certo, a ponte que eu te vejo não era só uma fornalha, foram três. São todas as pontes, agora eu vou passar. Hoje não há nada que me faça parar. Sejam pontes e sardas ou compras flamejantes, eu não vou falhar. Estou confiante de que posso encontrar a princesa em qualquer instante. Olho pro céu e me espanto como pôde acontecer. O céu ficou claro de novo sem sequer anoitecer. Acho que estou vendo coisas, devo estar muito cansado. Como essa cobra invadiu o guarda-roupa de um soldado. Vou entrar pelos fundos, mas achava que o normal era que depois de uma ponte viesse o portão principal. Vendo o castelo de perto parece imenso. Achar a princesa aí dentro talvez seja tenso. Vejam mais um item deixado pelo inimigo. Achar isso normal é muito estranho, eu não consigo. Pensando bem, é melhor chegar de surpresa, pois assim confundo o vilão e resgato a princesa. Fico atento e nunca pestanejo. O inimigo pode surgir num lampejo. Vir por cima foi uma grande ideia. Seria aplaudido se aqui tivesse plateia. Eu não quero viver mundo repleto de monstros maus que só pensam em si mesmos, instaurando todo o caos. Enquanto isso vejo uma escada à frente que está sendo vigiada por mais uma serpente. Droga, outra estátua daquelas que são do flecha. Tenho que ser muito ágil e achar uma brecha. Mas se correr perigo uso meu escudo, com ele posso me proteger de tudo. A princesa, mas isso não me desanima. Vou seguir minha busca indo cada vez mais pra cima. Eu irei prosseguir esta missão, ficando cada vez mais longe do chão. De degrau em degrau se atua em jogo, e ainda tem essa cobra maldita que cospe fogo. Soube que o trajeto era hostil, mas essa agora é nova, estou me tacando até barril. Minha espada é afiada como navalha, meus inimigos sofrem nessa batalha. Sinto que estou ficando cada vez mais longe do solo. Só não olho para cima pra não ficar com doce colo. Eu segui. Estou confiante de que posso encontrar a princesa em qualquer instante. Olho pro céu e me espanto como pôde acontecer. O céu ficou claro de novo sem sequer anoitecer. Vendo o castelo de perto parece imenso. Achar a princesa aí dentro talvez seja tenso. Essa estrutura gigante
intimidará. Não ajoelhe o inimigo e não lhe o que ele fará. Vejam mais um item deixado pelo inimigo. Achar isso normal é muito estranho, eu não consigo. E por cima foi uma grande ideia. Seria aplaudido se aqui tivesse plateia. Não importa a altura, eu terei sempre a certeza de que encontrarei serpentes mais crueza. Enquanto isso, vejo uma escada à frente que está sendo vigiada por mais uma serpente. Não importa a altura, todo desafio eu encaro. Nunca fiz exercícios, mas tenho bom preparo. Daquelas que soltam flecha, tenho que ser muito ágil e achar uma brecha. Eu não acho a princesa, mas isso não me desanima. Vou seguir minha busca, indo cada vez mais pra cima. Sempre soube que o trajeto era hostil, mas essa agora é nova, estou me tacando até barril. Legal, está tudo no jogo. E ainda tem essa cobra maldita que cospe fogo. Tenho habilidade, perseverança e dedicação. Só faltava humildade para fechar a equação. Esses blocos parecem fazer parte de uma engrenagem. Posso me transportar com eles, isso é uma vantagem. Vou seguindo firme nessa jornada desconhecida. E ela se resume praticamente a uma subida. Eu já derrotei 13 serpentes nessa vida. E posso ser chamado de o serpenticida. Em qualquer perigo não recuo, sempre batalho. Mas ficar sem escadas pesa demais, dá muito trabalho. Mesmo que eu seja provado a todo instante, minha honra é mais forte que diamante. Esse lugar é bem alto, nunca vi nada assim. Por mais que eu suba, não chego ao fim. Eu não sei aonde vai me levar este trajeto. Se por lá posso morrer, então é melhor ficar quieto. Eu cresci na planície, não nego minha origem. Mas mesmo estando bem alto, eu não sinto nenhuma vertigem. Algo nesse castelo me desconforta. Ele é imenso, mas não tem nenhuma porta. Se eu der um grito, ele vai ecoar, vai ecoar, vai ecoar, vai ecoar. Se essa escalada nunca cessar, as nuvens certamente eu irei tocar. Muitas, o perigo só aumenta. Mas sinto com valentia enquanto os blocos se movimentam. Sinto que minha vida estará para um fim, se não ficar atento e desviar destes barris.
e os tambores. Eu venci o duelo, só que descobri que a princesa está em outro castelo.